Oração forte a São Bento, contra inveja, traições, fofocas e ataques espirituais. Se você chegou até este vídeo, não foi por acaso. Talvez você esteja enfrentando palavras injustas, mentiras espalhadas pelas costas, traições que machucaram profundamente ou ataques espirituais que ninguém vê, mas que você sente. Hoje, vamos nos unir em uma oração poderosa a São Bento, pedindo proteção contra toda inveja, contra toda difamação e contra toda ação oculta do pior inimigo. Esta não é uma oração comum. É um clamor profundo para que Deus faça justiça, revele a verdade e guarde sua vida espiritual. Respire fundo, acalme o coração e permaneça até o final. Enquanto esta oração acontece, o céu trabalha. Que São Bento esteja presente. Que Deus cuide de tudo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. São Bento, servo fiel do Altíssimo, presença luminosa que atravessa os séculos como sinal de vigilância e proteção, hoje esta mulher se coloca espiritualmente diante de Deus com o coração atento, buscando amparo contra tudo aquilo que não nasce da verdade nem da justiça. Que sua intercessão seja constante diante do Pai, para que nenhum sentimento de inveja lançado contra esta vida encontre espaço, passagem ou efeito. Que toda intenção sombria dirigida pelo pior inimigo perca sentido, caminho e alcance, sendo neutralizada antes mesmo de se aproximar. Que aquilo que nasce do ressentimento alheio não encontre repouso, não encontre eco, não encontre lugar onde permanecer. Que o Deus que tudo vê, tudo sabe e tudo governa envolva esta existência com cuidado e vigilância contínua, mantendo distante qualquer olhar carregado de ciúme, qualquer pensamento que deseje queda, atraso ou confusão. Que toda palavra dita em segredo contra esta mulher perca validade diante da verdade divina, e que toda tentativa de interferência espiritual seja impedida de agir. Que São Bento, com sua autoridade espiritual reconhecida, esteja presente como sentinela silenciosa, mantendo fechado todo acesso que não venha do bem. Que a mente desta mulher permaneça clara, serena e protegida, sem confusão causada por intenções alheias. Que o descanso seja preservado, que os pensamentos não sejam perturbados por cargas que não lhe pertencem. Que a vida cotidiana siga segura, com passos firmes, sem tropeços provocados por sentimentos alheios que desejam desordem. Que os caminhos legítimos permaneçam abertos apenas para aquilo que vem de Deus, e que tudo o que não tem origem divina seja mantido à distância. São Bento, que enfrentou tentações e ataques invisíveis, esteja atento a cada movimento que tenta ultrapassar limites espirituais. Que nenhuma inveja lançada encontre abertura no corpo, na mente ou no ambiente desta mulher. Que sua casa seja guardada, que o espaço onde vive esteja sob proteção constante, que o ar que respira esteja limpo de intenções ocultas. Que nenhum peso espiritual imposto por terceiros consiga permanecer, e que toda carga enviada retorne ao nada de onde jamais deveria ter saído. Que Deus, em sua justiça perfeita, cuide desta mulher com zelo e equilíbrio, mantendo intacta sua dignidade, sua paz e sua estabilidade. Que aquilo que ela constrói com honestidade permaneça seguro, sem interferências causadas por inveja ou desejo de prejuízo. Que o trabalho realizado siga protegido, que os resultados obtidos permaneçam firmes, e que nenhuma tentativa de bloqueio espiritual tenha efeito. Que tudo aquilo que pertence a esta vida por direito permaneça preservado. São Bento, que sua presença seja como um selo invisível, impedindo acessos indevidos, fechando brechas espirituais e garantindo que nada de negativo ultrapasse os limites estabelecidos por Deus. Que o silêncio divino atue onde palavras humanas falham, e que a justiça superior se manifeste de maneira discreta e eficaz. Que esta mulher seja guardada enquanto dorme, enquanto acorda, enquanto caminha, enquanto trabalha,
sem que precise se preocupar com ataques invisíveis ou intenções ocultas. Que o coração permaneça leve, sem cargas trazidas por sentimentos alheios. Que a confiança em Deus seja constante, sem medo, sem inquietação. Que aquilo que não lhe pertence seja afastado naturalmente, sem confronto, sem desgaste. Que o bem siga presente, firme e protegido, enquanto toda inveja lançada se perca no vazio, sem alcançar objetivo algum. São Bento, interceda diante de Deus para que esta mulher seja mantida sob cuidado contínuo, com proteção que não falha, vigilância que não dorme e justiça que não se atrasa. Que nenhuma intenção contrária ao bem tenha sucesso. Que a verdade permaneça soberana. Guardião espiritual reconhecido pela fidelidade ao Altíssimo, esta mulher se apresenta diante de Deus por meio de sua intercessão, trazendo no coração marcas deixadas por atos de deslealdade, enganos silenciosos e atitudes ocultas praticadas por aquele que se colocou como inimigo. Que nada fique escondido diante do olhar divino, pois Deus conhece cada intenção, cada pensamento e cada movimento que não nasceu da verdade. Que a presença do Senhor seja constante sobre esta vida, trazendo proteção espiritual contra tudo aquilo que tentou causar desequilíbrio, confusão e dor por meio da traição. Que o Deus que sustenta o céu e a terra esteja atento a cada lembrança que ainda pesa, a cada sensação que tenta retornar, a cada tentativa de reviver aquilo que feriu. Que São Bento esteja ao lado desta mulher como sentinela silenciosa, impedindo que as consequências desses atos continuem a afetar a mente, o descanso e a tranquilidade. Que tudo aquilo que foi feito às escondidas perca poder, significado e influência, não encontrando mais espaço para atuar. Que a justiça divina atue de maneira perfeita, sem ruído, sem atraso, sem falhas. Que os atos de traição praticados pelo pior inimigo não tenham continuidade, nem reflexo, nem impacto no presente ou no futuro. Que esta mulher seja preservada de novas armadilhas, de promessas vazias e de palavras que não carregam verdade. Que os olhos espirituais estejam atentos, guiados pela sabedoria que vem do alto, reconhecendo com clareza quem age com sinceridade e quem carrega intenções ocultas. São Bento, que enfrentou perseguições e ataques invisíveis, interceda para que esta mulher não seja mais alcançada por atitudes falsas, alianças quebradas ou gestos que escondem interesses obscuros. Que Deus coloque limites espirituais firmes ao redor desta vida, impedindo qualquer tentativa de manipulação, mentira ou interferência. Que o que foi rompido de maneira injusta não continue causando instabilidade, e que a paz volte a ocupar espaço integral no coração. Que o Senhor estabeleça proteção contínua sobre os pensamentos desta mulher, impedindo que lembranças dolorosas dominem o presente. Que a mente seja preservada de confusão e que a serenidade volte a se estabelecer de maneira constante. Que nenhuma palavra dita com intenção dupla tenha peso, que nenhum plano traçado com deslealdade encontre êxito, e que tudo aquilo que foi arquitetado para prejudicar seja neutralizado pela justiça divina. São Bento, esteja presente nos ambientes frequentados por esta mulher, guardando cada espaço, cada encontro e cada decisão. Que Deus conduza tudo com clareza e equilíbrio, afastando pessoas que não agem com verdade e aproximando apenas aquilo que vem alinhado com o bem. Que o passado não tenha domínio sobre o agora, e que as marcas deixadas pela traição não definam esta vida. Que o cuidado divino seja constante durante o dia e durante a noite, mantendo distante qualquer tentativa de repetição do que já causou sofrimento. Que esta mulher seja sustentada espiritualmente, protegida contra ataques disfarçados e palavras doces que escondem intenções contrárias. Que a verdade sempre encontre caminho, mesmo quando o silêncio parece prevalecer. São Bento, interceda para que Deus restaure a segurança interior desta mulher, fortalecendo a confiança no que é justo e verdadeiro.
Que a fé seja preservada, que a esperança permaneça viva e que a certeza do cuidado divino seja maior que qualquer lembrança amarga. Que nada do que foi feito contra ela continue a produzir efeito, e que a vida siga protegida sob a vigilância do céu. Que o Senhor estabeleça um tempo novo, onde a lealdade seja reconhecida, onde a sinceridade seja evidente e onde as intenções claras prevaleçam. Que esta mulher caminhe segura, sem medo de novos enganos, sem receio de confiar novamente no que Deus permitir. Que São Bento permaneça intercedendo sem cessar, mantendo afastado tudo aquilo que não vem da luz. Que a justiça divina seja suficiente, completa e perfeita. Que o coração encontre tranquilidade, que a alma esteja protegida e que a vida siga sob o olhar atento do Altíssimo, livre das sombras deixadas pela traição. Guardião espiritual reconhecido por sua fidelidade absoluta ao Altíssimo, esta mulher se coloca espiritualmente diante de Deus sob sua intercessão, consciente de que existe um combate invisível que não se trava com armas humanas, mas no silêncio do espírito, nos pensamentos, nas intenções e nas decisões. Que o Senhor, que tudo governa com justiça e sabedoria, esteja presente nesta realidade espiritual, observando cada ataque oculto, cada tentativa de desestabilizar, cada ação planejada contra esta vida por aquele que se tornou o pior inimigo. Que Deus, em sua soberania perfeita, estabeleça proteção constante sobre esta mulher, criando limites que não podem ser ultrapassados por nenhuma ação contrária ao bem. Que nada do que é lançado no campo espiritual com intenção negativa encontre acesso, permanência ou efeito. Que toda tentativa de desgaste invisível seja interrompida antes mesmo de se aproximar, e que aquilo que não nasce da luz perca completamente o sentido de existir. São Bento, que conheceu o peso das lutas espirituais e permaneceu firme na verdade, esteja presente como sentinela vigilante, mantendo guarda sobre os pensamentos, sobre o descanso, sobre os ambientes frequentados e sobre cada decisão tomada. Que Deus impeça qualquer interferência que tente confundir, desorientar ou gerar insegurança. Que a mente permaneça clara, serena e protegida, sem ruídos causados por influências externas. Que o Senhor veja cada injustiça praticada em silêncio, cada tentativa de ataque que se esconde atrás de palavras, gestos ou situações aparentemente comuns. Que nada passe despercebido diante do olhar divino. Que a justiça do céu atue de maneira precisa, silenciosa e eficaz, sem necessidade de confronto direto, sem desgaste emocional, sem prejuízo espiritual para esta mulher. Que São Bento interceda para que todo acesso espiritual aberto indevidamente seja fechado, e que nenhuma brecha permaneça disponível para novas investidas. Que o espaço espiritual desta vida seja mantido íntegro, protegido e reservado apenas àquilo que vem de Deus. Que a presença divina seja constante, criando um ambiente onde intenções negativas não conseguem permanecer. Que o pior inimigo, ainda que tente agir nas sombras, não encontre caminho, nem influência, nem resultado. Que tudo aquilo que foi planejado para causar desequilíbrio se perca antes de alcançar qualquer efeito. Que os pensamentos desta mulher não sejam atingidos por cargas que não lhe pertencem. Que o descanso seja preservado, que o cotidiano siga em segurança, e que a tranquilidade interior não seja roubada. São Bento, interceda para que Deus estabeleça uma barreira espiritual contínua ao redor desta vida, impedindo ataques repetidos, ações persistentes ou tentativas disfarçadas. Que toda movimentação contrária ao bem seja contida pela autoridade divina. Que a verdade prevaleça mesmo quando não é visível, e que a justiça atue mesmo quando não é anunciada. Que esta mulher não caminhe sozinha neste combate invisível. Que o céu esteja atento a cada detalhe, sustentando esta vida com cuidado constante. Que nenhuma palavra lançada com intenção negativa tenha peso,
que nenhum pensamento direcionado para prejudicar encontre resposta, e que nenhuma ação espiritual contrária tenha continuidade. Que Deus preserve a estabilidade emocional, a clareza mental e a segurança espiritual desta mulher. Que o passado não seja usado como instrumento de ataque, que o presente permaneça protegido e que o futuro siga resguardado sob vigilância divina. Que nada do que foi feito contra esta vida continue ativo, visível ou oculto. São Bento, permaneça intercedendo diante de Deus, pedindo proteção integral, vigilância constante e justiça perfeita. Que esta mulher siga amparada pelo céu, segura contra ataques invisíveis, firme na fé e confiante no cuidado divino. Que a luz permaneça soberana, que o bem prevaleça e que toda tentativa contrária seja neutralizada pela autoridade do Altíssimo. Fiel servidor do Deus Altíssimo, esta mulher se coloca espiritualmente diante do céu sob sua intercessão, carregando no coração o peso causado por palavras maldosas, comentários distorcidos e narrativas falsas espalhadas por aquele que se tornou seu pior inimigo. Nada escapa ao olhar de Deus, nada permanece oculto diante da justiça divina, e por isso esta prece se eleva como confiança absoluta de que tudo o que foi dito contra esta vida, em segredo ou em público, será conduzido à luz da verdade no tempo certo e da maneira correta. Que Deus, que conhece cada pensamento antes mesmo de ser pronunciado, observe atentamente cada fofoca criada, cada história inventada, cada tentativa de manchar esta vida por meio de mentiras repetidas. Que nenhuma palavra falsa encontre sustentação duradoura. Que aquilo que foi espalhado com intenção de confundir, dividir ou prejudicar perca consistência e credibilidade, caindo por si mesmo diante da verdade que permanece firme. São Bento, interceda para que esta mulher seja guardada contra os efeitos dessas difamações, para que sua reputação não seja definida por vozes mal intencionadas, mas pelo olhar justo de Deus. Que as pessoas certas enxerguem com clareza, que os ouvidos atentos saibam discernir, e que a realidade dos fatos se imponha naturalmente, sem necessidade de confronto, sem desgaste emocional, sem exposição desnecessária. Que Deus atue nos bastidores, organizando situações, encontros e circunstâncias onde a verdade apareça de maneira evidente. Que tudo aquilo que foi dito de maneira distorcida seja desfeito pelo próprio tempo e pela própria coerência da realidade. Que nenhuma mentira consiga se sustentar diante da constância do que é verdadeiro. Que a justiça divina trabalhe de maneira silenciosa e precisa. Que o coração desta mulher seja preservado de amargura, inquietação ou desejo de defesa impulsiva. Que a serenidade prevaleça enquanto Deus age. Que a mente permaneça estável, sem ser contaminada por comentários alheios. Que o descanso não seja afetado por pensamentos repetitivos sobre aquilo que foi dito injustamente. Que a confiança no agir divino seja maior que qualquer preocupação. São Bento, que enfrentou acusações injustas e perseguições silenciosas, permaneça intercedendo para que toda falsidade lançada contra esta vida perca efeito, alcance e continuidade. Que o pior inimigo não encontre mais espaço para propagar versões distorcidas. Que palavras ditas sem verdade retornem ao silêncio de onde jamais deveriam ter saído. Que Deus estabeleça proteção sobre o nome desta mulher, sobre sua imagem, sobre sua história e sobre tudo aquilo que construiu com retidão. Que ambientes onde houve julgamento precipitado sejam tocados pela clareza. Que conversas baseadas em boatos sejam interrompidas naturalmente. Que a verdade se imponha sem necessidade de explicações longas, pois aquilo que é real não precisa ser defendido com excessos. Que esta mulher siga segura, sem medo do que dizem, sem peso pelo que inventam, sabendo que o céu trabalha continuamente a favor da justiça. Que o bem permaneça visível, que a coerência se destaque e que toda difamação perca espaço.
Que Deus coloque pessoas corretas no caminho, testemunhas sinceras e situações que confirmem aquilo que sempre foi verdadeiro. São Bento, interceda diante de Deus para que esta mulher seja preservada emocionalmente e espiritualmente enquanto tudo se ajusta. Que o tempo seja aliado da verdade. Que nenhuma mentira permaneça ativa. Que tudo aquilo que foi criado para causar dano seja neutralizado pelo próprio desenrolar dos acontecimentos. Que a justiça divina se manifeste de maneira completa, clara e inquestionável. Que a verdade prevaleça acima de qualquer narrativa falsa. Que esta vida siga protegida, amparada e segura sob o olhar atento do Altíssimo. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.